Quem se acidenta no trânsito não esquece nunca mais. Mas é preciso passar por um acidente para respeitar as leis de trânsito? Para responder essa pergunta, decidimos realizar esta experiência. Criamos o áudio de um acidente de automóvel. O carro passa por 6 caixas de som até se chocar. Instalamos o equipamento e esperamos o pátio encher. mil jovens morrem por ano em acidentes de trânsito. E muitos outros levam para a vida um trauma que nunca se esquece. Você não precisa passar por isso de verdade para passar a respeitar as leis de trânsito. Dirija com responsabilidade. Uma campanha em apoio ao movimento Maio Amarelo.